E o Lucas recebeu mais uma vez ataques considerados homofóbicos. E a casa tenta o tempo inteiro trazer isso para o rapaz. Tirar alguém do armário como se fosse legal, como se fosse justo. E ontem eles foram bem firmes no que queriam dizer, né, Isa? Foi de forma muito gratuita, assim. O Lucas, por mais que ele estava brigando e tendo xingamentos, assim, que a gente já conhece de reality shows, ele não estava indo para esse nível de ofensas que eles estavam passando, né? O Darlan, durante a discussão, ele falou pro Lucas virar homem. Aí o Yuri questionou se ele era homem, ele debochou dos trejeitos do Lucas, né, que ele levantou a mão durante uma discussão, e ainda trouxe outras ofensas. Teve essa briga dele com o Lucas e o Darlan, e depois foram outras brigas ao longo da madrugada, que ele brigou com o Tonzão, brigou com a Cariúcha partiu pra cima dele, repetindo essas palavras homofóbicas, e ficou todo esse circo, assim, e a única pessoa que apontou a homofobia na situação foi a Kali Fonseca. Falou, olha, foi um momento que o Darlan chamou o Lucas de fresco. Ela falou, olha, eu achei homofóbico. Aí o Lucas, naquela hora, ele falou, eu não desço, é pra esse nível. Foi escalando, assim. A gente teve ofensas do Yuri, do Darlan, da Cariúcha, da Simeone. Então, foi essa repetição ao longo da madrugada que a gente acompanhou.